Fala pessoal, iniciando agora mais um Dirigindo com Tarcísio Dias, dessa vez com Jeep Compass, série especial 80 anos. Eu já mostrei como ligar o veículo do lado de fora, é só pegar a chave, apertar duas vezes, já tem um botão aí que permite você ligar o veículo já funcionando o ar-condicionado para ficar ainda mais interessante. Mas tem as facilidades, você só precisa vir com a chave no bolso, entra no veículo, chega aqui, ó, pé no freio. Toquei, já tá ligando, já tô funcionando. Vamos então com mais um Dirigindo com Tarcísio Dias, dessa vez com um novo Jeep Compass, na versão, na série especial 80 anos, com a motorização, que é bem legal, a motorização T270, né? Turbo 270. Vou fazer um roteiro aqui que vocês já estão um pouco mais acostumados. E também gosto de pegar esse finalzinho de dia, início da noite, para vocês visualizarem um pouco do visual, né? Da energia aqui do veículo, do trabalho de iluminação que a Jeep teve para oferecer aí os diferenciais para o modelo. Principal destaque aqui que todo mundo fala, vai logo nessa motorização, né? Motorização turbo. Esse T270 é relativo a 270 Nm de torque. O Compass, mesmo considerando que a gente tem uma motorização turbo, que normalmente tende a fazer um pouco mais de ruído, ficou muito silencioso. O habitáculo é bastante silencioso. A suspensão também é firme, passando a segurança e aquela sensação que você está dirigindo realmente um SUV, até além do que ele oferece, né? A ideia de quando você vê um veículo como esse é que ele tem a tração 4x4 que ele não possui, mas aquela sensação de segurança, de robustez que você pode enfrentar, que ele vai passar, ele passa muito bem essa sensação. Eu gosto muito da empunhadura, questão aqui do volante, o bom acabamento dos materiais, você sente, né? É perceptível, mas também é sensitivo, né? Você tem a sensibilidade no aspecto da qualidade dos materiais. Farol aqui eu tô com ajuste já automático. A gente também tem uma boa iluminação. Vamos pegar aqui um trechinho de terra, porque mesmo sendo 4x2, ele também gosta da aventura. Facilidades que eu nem mostrei para vocês. Como eu tenho aqui um freio de mão, vou até dar uma paradinha aqui rapidamente, ó. Parar, colocar em parque. O freio de mão automaticamente já está ativo. Coloquei pé no freio, coloquei em drive, acelerei, o freio de mão já solta. Você não precisa estar ativando, desativando o freio de mão. Vamos lá de novo. Vou parar aqui, ó. Parei o veículo, coloquei em parque, o freio de mão automaticamente já está engatado. Vou sair, coloquei em drive. Se eu tirar o pé, o veículo já anda. Então, são essas facilidades. Não é apenas tirar uma alavanca que vai aqui no meio. Você tem facilidades aí na condução, ganha mais segurança. Senti falta de um alerta de ponto cego. Isso ele realmente não oferece nessa versão. O espelho retrovisor traseiro aqui eletrocrômico, o que é muito positivo. Eu também vou aproveitar para navegar aqui no painel, no quadro de instrumentos. Então, consumo 6,6 km por litro com etanol. Ele aqui mostra os números de economia, informações do veículo, o velocímetro, configurações. Você pode mudar todas essas informações, a posição. A Jeep nisso é bem legal e dá essa flexibilidade.
mensagens, o áudio, de onde tá tocando o áudio tá no clima ainda do carnaval. O stop start, start stop, ó. Então na hora que você para, dependendo da situação, os sensores aí, eles fazem a leitura que podem ligar ou desligar o motor, mas você pode desabilitar essa função por aqui. Aqui você desabilita os sensores, aqui você tem um sistema para encontrar uma vaga de estacionamento também, o que é bem interessante. Você pode escolher aqui a vaga de estacionamento. Só para vocês terem um pouco mais aí das informações. Eu gostei do comportamento dessa motorização, acho que apenas o aspecto do consumo é que fica aí uma oportunidade de melhoria, de evolução, mas ainda assim a motorização, o desempenho que o carro entrega é muito positivo, ele anda muito bem. Você também tem a mudança na transmissão com pedal shift aqui atrás do volante. Então se você puxar aqui para a esquerda, o câmbio passa a ser no modo sequencial. Tem também o modo Sport e o Hold. Eu vou tentar aqui, ó, testar o modo Hold. Já estou com ele aqui ativado. Então na hora que eu paro no semáforo, parei aqui no sinal, já apareceu o Hold, já desligou o motor, uma parada automática aqui ativa, apareceu aqui a mensagem. Então eu tenho mais eficiência energética, tenho mais conforto. Eu posso tirar o pé do freio que o veículo não anda. Na hora que o sinal aqui abrir, basta acelerar que ele já vai retomar a velocidade e soltar aqui automaticamente. Aqui o modo de condução Sport, tá? Que se a gente aumentar o consumo, vai subir também um pouco mais. Aqui os ajustes do ar-condicionado com temperatura dual. Então você pode colocar uma temperatura para você e outra temperatura também para o passageiro. Por aqui você já está tendo as funcionalidades. Vou tirar aqui o modo Sport, tá? E o Holder, basta acelerar, já solta o veículo automaticamente. Transmissão trabalhando muito bem com essa motorização. Mais uma vez aqui eu vou ter a oportunidade de testar a função Hold. Parei aqui no sinal, chegou a zero, motor já desligou e o sistema stop start de motorização já está ativo. Tirei o pé do freio, ele fica, continua parado. Acelerei, ligou o motor e o carro já soltou novamente. Eu vou agradecendo a você que acompanha nossos vídeos, que compartilha em suas redes sociais. Até o próximo lançamento, até a próxima avaliação. Valeu, galera. Um abraço. Tchau, tchau.